you and me are born of regularities. Living all the dreams, playing all the games, and getting high on love. They can chase us down, but we will always win. Leading every dance, feeling every touch, and getting high on love. We're invincible. Salve aí, galera, Rise Game com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez eu tô trazendo essa granel baixa aqui, ó, que foi liberada lá pelo canal Factor Gamer BR. Lembrando aí, quem for fazer o download vai ser direcionado lá pro canal dele, claro, mas você tem que assistir o vídeo lá, porque o reboque tem uma senha pra descompactar. Então você tem que assistir o vídeo lá, que em determinado momento vai aparecer essa senha lá, tá bom? Então vamos lá. A graneleira é a primeira aqui, não muda. Aqui você vai deixar nessa opção, você não mexe também. Eixo, é esse eixo aqui ou este. Este aqui, desculpa, esse ou esse aqui, ó. Tá bom? Aqui. Pintura, tem algumas pinturas padrão e tem a personalizada também que você pode estar trocando. Nos opcionais, ela vai ter opcional de lameiro aqui, ó. Opcional de lameiro. Tem alguns aí que você pode estar colocando. Aí, ó. Beleza? E aqui ó, ela tem uns opcionais que é o seguinte, para aquele caso, né, de alguns mapas aí que tem aquelas cargas
originais do jogo, ou alguma carga que você for pegar que não aparecer sobre a granel, você pode estar colocando esses opcionais aqui, onde, né, você não vai ficar andando com a granel vazia. Só que vocês viram que algumas cargas aqui, tipo aqui, ó, a de carvão mesmo, a de feno, é a de madeira, parece, e a de tomates, ela aparece lá. Vocês viram no início do vídeo aí que teve a animação da carga lá. Mas, por exemplo, você vai pegar aquela carga de tanque reservatório do game lá e tal, e não quer andar com a granel vazia, tem esses opcionais aqui que você pode estar colocando, fica bem legal. Beleza? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham gostado do mod aí, mais um reboque próprio aí, com alguns opcionais. E é isso aí, Ryza Gamer, valeu, tamo junto, fui! We're coming!